Agora, o seu encontro com os Minicons pode ter sido uma estranha virada do destino. Ou talvez o destino tenha feito você encontrar os Minicons, Red. O que é isso? Você não sabia na hora, mas ativou um sinal dentro do Minicom. Este sinal chegou até nós no planeta Cybertron e imediatamente o seguimos até a Terra. Infelizmente, o sinal também chegou até os Decepticons. Sabíamos que os Decepticons sairiam para capturar os Minicons e rapidamente nos organizamos para interceptá-los. Trust, vou deixar tudo em suas mãos. Sim, senhor! Optimus, é melhor corrermos se quisermos passar pelo portal de dobra. Vamos lá, Autobots. Convocaremos qualquer um de vocês para ajudar. Então, atenção! Sim, senhor! Segurem-se! Smokescreen? Eu também vou! Hã? Olha, outro Minicom despertou! Ah, que ótimo! Vejam, é o Oceano! Alerta vermelho, pode colocá-lo na tela? Sim, Optimus. Olha, é uma ilha vulcânica. Eu estou vendo um monte de prédios lá. Aquilo é uma montanha russa? Pode ser, mas está parecendo abandonada. Quer dizer que é um parque temático? O vulcão está soltando fumaça. E pode parar a qualquer instante. Vamos ter que correr se quisermos achar o Minicom. Boas notícias, Megatron. Detectamos um sinal de um Minicom. Transformers. Aí, Optimus. Não tem jeito de evitar que os Minicom se envolvam nessa luta? Nós também consideramos os Minicons nossos amigos, Red. Vamos fazer de tudo para que fiquem seguros, sem que se danifiquem. Mas o único jeito de impedirmos os Decepticons de abusarem do poder dos Minicons é usar os próprios Minicons. É a única estratégia que vai dar certo. Mas não foi essa a razão para os Minicons fugirem? É, eles não queriam ser usados como armas de guerra. Mas precisamos deles para derrotar os Decepticons. Então nada mudou em 4 milhões de anos. Pode até parecer isso, Red. Mas nós vamos salvar os Minicons desta vez, não importa como. Afinal, os Minicons são Transformers, como nós. Eu entendo como eles se sentem. Entende? Por isso temos que derrotar os Decepticons, para finalmente vivermos em paz. Transformers. Optimus! Não há tempo a perder! Protejam-se! Eles não vão nos emboscar! Tem razão, e também não vão pegar o Minicom. Disparar, senhores! Nós não podemos ir embora sem um Minicom! Decepticons, saiam desta ilha! Os
Decepticons não vão desistir. Aposto que não sabe a localização do Minicom. Espero que não. Então por que não vamos procurá-lo? Essa é a nossa chance de ajudar a gente. Estão com medo? Claro que não. Usaremos o Laser Beak. Rápido, destrua os Autobots! Vocês não vão escapar da minha ira! Não podemos fazer isso, Megatron. Nós corremos o risco de entregar a nossa posição. Ah! Então vamos mandar o Minicom! Vai, Swindon! Pega ele! Conexão de força! Vou acabar com eles com o canhão laser now! Optimus! Impressionante, Sasuke!